E fala aí pessoal, beleza com vocês? Sejam bem-vindos a mais um episódio da saga de Genshin, atrasado como sempre, acho que agora 3 dias atrasados. Mas como eu expliquei no vídeo que saiu hoje de Story, lá, minha semana começou uma bosta. Mas enfim, vamos ver aí Decisão das Lâminas, é uma miragem escondida de Fontaine, oponentes de origem misteriosa estão se reunindo para uma luta, derrote legiões de inimigos formidáveis e avance rumo à coroa do Fortão de Teyvat. Puta, título bosta, mano, mas beleza. Eu gosto assim, mano. Evento que não tem ladainha, historinha com NPC fuleiro. E entra assim, cara. Duas bicas no peito. E é isso aí, velho. Vamos aí. Cara, eu vou tentar fazer tudo isso. Esses desafios no vídeo de hoje. E vamos ver como é que eu vou me sair, velho. Talvez eu. Ah, droga. É que eu tava com essa janela do evento aberta, né? Mouse. Beleza, tem corrente de determinação. Vamos, quando o personagem perde vida, obtém 60% de bônus de dano de todos os elementos. E bônus de dano físico por 6 segundos. Haverá esferas de energia. Tá, vamos. Dilema. Eita porra, né, velho? Será que eu consigo fazer tudo isso? Cara, como é um evento de combate, faz tempo que a gente não try hard aqui. Eu vou com o time principal, beleza? Vamos, Team Ayaya. Queria muito. Eita porra. Queria ir muito de Shogun e Elan, né? Mas eu vou passar. E também faz tempo que eu não jogo de Ayaka, tipo, seriamente, tá ligado? Então, vou me divertir hoje. Pode que esses aqui estão bem longe de puxar eles. Ah, é verdade, né, mano? Normalmente, em vídeos que tem esse tipo de evento, eu tenho que jogar mais calado pra me concentrar, né, velho? Se bem que essa aqui é a primeira dificuldade, eu acho que vai ser bem de boas. Nem vou precisar aumentar o ataque com o Benito. Já foi, tranquilo. Ok. O foda é que eu não recupero o HP aqui, né? Vamos usar um food aqui. Eu devo ter alguma coisa, né, velho? Eu não uso muitas comidas, mas vamos aí. Ah, putz, eu comi um de dano físico, mas eu sou um jumento, né, tio? Caralho, em 35 taxa crítica, vai ter todos os meus. Pô, aumenta a taxa crítica, né? Mas não é dano físico, aumenta ataque, a taxa crítica. Pode ser isso aqui. Aumenta muito a taxa, mas. Foda-se também, né? Vamos aí, determinação. Tá, 105. Eu tenho 150 segundos pra derrotar 14 inimigos. Vamos ver como é que o pai vai se sair. Eu vou começar diferente o meta. Nossa, eles estão com bem mais vida. Eu não sei se eu vou conseguir, não, velho. Eu vou tentar. Puta que pariu. Será que eu tenho que estar pegando essas porra aqui? Ah, mano, o bicho deu dodge, velho. Vai, caralho. Vou dar uma carga aqui. Puxar eles. Cara, eu acho que eu errei muito aqui na play. Ou não, né? Esses aqui já. Não, eles não são os últimos. É. Tô errando a minha rotação, velho. Vai, vai. Caralho. Acho que eu vacilei, né? Tiro! Sai! Nossa! Dá um ataque de perto e outro de longe. Eu não tinha percebido esse padrão. Cura, cura, cura! Foi. Meu Deus. Eu não tenho muito tempo aqui pra derrotar esses três. Bora, bora, time. Ai, 7 segundos pro E. Toma. Nossa, 120k, que maravilha, né, Ayaka? Minha rainha. Cara, eu não vou. Vou atacar o Supremo da Ayaka aqui que. Eles já estão mortos, velho. Aí, mas tu não vem atacar, não. Tá. O primeiro desafio foi easy, apesar de que eu tô meio que. Nossa, mano, eu adoro esses desafios de combate, mano. Isso aqui torna o Genshin bem mais interessante. Tá, isso aqui é os inimigos que seria interessante pra gente usar o time da Shogun, velho. Vou mudar eles. Eu não sei se eu posso escolher
um bagulho ali, mas qualquer coisa, né? Esse aqui é o time que eu tô usando. Esse é o time que eu uso no abismo, né? Normalmente esse time não aparece muito nos vídeos, né? Agora que eu parei pra... É, tá, eu posso escolher meu time por aqui. Esse time não aparece muito em vídeo. Eu poderia usar uma Sara ali pra aumentar, mas eu gosto de dois Pyros, né? Pra aumentar mais o dano. Pra gente bater mais pesado neles. E a Xiang também fica brocando um Pyrozinho ali. É bom demais da conta, menino. Eu adoro essa interação, tipo, luta com o Benito e depois luta de Elan. Mano, olha, jogou um zero, tá gostosa. Vamos ver como é que ela vai sair depois, né? No próximo desafio. Aqui ela mandou bem, deixa eu já aqui ficar bufado. Determinação. Vamos lá, 11 inimigos. Oh my god. Deixa eu formar uma energia aqui pro Beniteiro. Nossa, os bichos tancaram, hein, tiozão. Qual é? É, eles estão bem mais tanque. Mas tá safe, eu acho. Fica na aura aqui, me curar um pouco. Ah, os bichos estão me travando, velho. Tá, curou um pouquinho. Ai, cara, cai aí, mano. Meu Deus. Ah, velho, ele ainda fez isso. Que filha da puta, velho. Ai, caralho. Quando eu saio da animação, eu tomo uma bica ainda do guarda do meio. Ai, que eles lá foram pra longe, hein. Que porra é essa, mano? Uma hora de ir. Ai, ai. Por ela. Ai. Eu acho que eu não vou conseguir isso aqui não, velho. Será que eu tinha Yaya? Vai dar mais conta, velho? O que eu acho que faltou foi um burst em área, mano. Meu Deus, velho. A vida da Shogun, velho. É legal, tem mais um bicho aqui pra matar. Não vou conseguir a tempo, velho. Ah, legal. Eu não consigo sair do desafio se eu só vazar. Ah, tá, idiota. Tá, é. O time da Shogun não brinca aqui. A gente é muito fraco, mano. Vamos lá, né, time Ayaya. É tipo, cara, tem que ser um burst pesado em área, mano. E eu tenho que alinhar eles também. E o Benito não tem carga ainda pra variar esse pau no cu. Ah, legal, o Supremo da Yaka não passou. Aqui eu tenho mais skill em área com a Senra, caso. Quebrar mais a defesa dela. Poxa. Ui, quase que eu tomei esse pesão. Nossa, o foda é que esses robôs, eles gostam de fugir, né, mano? Beleza, tô próximo. Nossa, esse aqui é bem mais difícil, mano. Eles não ficam juntos. Você vê que um ficou lá stunado, mano. Pelo menos ele veio pra perto. Caralho, eu acho que eu não vou conseguir, mano. Se a segunda wave de inimigo, eu já não dou muita conta. Tem algo de errado. Ah, merda. Ah,
ti, mano. Daqui a pouco vai voar um raio no meu cu. Ai, pior ainda. Meu Deus, cara, que deu. Ai, caralho, ele quase solou o Benito. Meu Deus, Beniteiro. Sai. É, não vou conseguir. Meu Jesus, cara, isso aqui é. Isso aqui é punk. Nossa, pelo menos o grandão eu vou levar, hein, mano. Nossa, cara. É, bem difícil. Vou passar pro próximo, cara. Caramba! Esse aqui é fudido, mano. Pelo menos o determinação ele só vai dar gold, né, mano? É, ó. Só cristal, tá? É o de menos. Nossa, velho. Tô triste, velho. É foda, velho, que aqueles robôs, eles se afastam. Aí... E o Supremo da Yaka não passa eles, mano. Eles tankam. Eu acho que se tankasse, a Yaka ia limpar eles, mano. É isso, né, mano? Essa é a vida de um free-to-player no Genshin. Nossa, é verdade, cara. Esse Iron aqui é mais forte. Ah, bosta. Eu não sei porque eu tô errando a minha rotação, velho. Certo, faz tempo que eu não pratico o combate desse time, velho. Caralho. Ou escuto vozes atrás de mim. Deve ser o demônio. Beleza, determinação. 15 inimigos, velho. Nossa. Pesado, mas vamos lá. Cara, não vai pegar hidro, né, velho? Não vai pegar hidro. Eu acho que ele pegou hidro. Caralho. Ah, Jesus. Cara, eu vou tentar assim mesmo, mas foi um péssimo início dele. De combate. Nossa, se eu tivesse o Supremo da Yaka. As slimes foram. Puta que pariu, virou. Nossa! Virou bicho satanizado, mano. Ai. Vai com calma aí, filho. Olha a vida da Senra, mano. Pau no cu. É que eu acho que dá pra conseguir, mano. É, nossa, mano. Falta 6 bichos, velho, pra matar. Porra! Raio laser ali! Morrem, seus desgraças! Eu acho que foram dois, né? Porra, é essa, mano? Cadê o HP dele? Ah, mano. Ele ficou no modo. Eu não sei se ele tava levando dano. O HP do cara simplesmente sumiu. Cara, é os últimos. 46 segundos pra esgurmar. Nossa, cara. O problema é que quando ele se transforma ali, sai de perto. Ai, caralho, senhor. Au. Tá, aí aqui tampou. Vamos com calma. Quer dizer, não muita calma também, né? Ah, 10 segundos. Calma. Um carregado só. Isso! Não, cara, porra, inimigos de Hidro, meu time da Yaka não der conta, velho. O ego do pai fica ferido, mano. Beleza, vamos. Mas como é que é o nome desse cara aí, mano? Os ladrões, hein? Os caras que dão a bunda. Nossa, o foda é que não tem nada aqui pra gente recuperar o HP da turma, né, velho? Lamentável. Cara, eu gostei muito da trilha sonora, velho. Parece OST de anime.
Parece um momento épico de Boku no Hero. Tipo, o Hiroyuki Suano fez o OST, mano. Apesar que ele não fez o OST de Boku no Hero, mas... Quem manja dos anime, manjou. Jesus. Cara, isso aqui foi tão rápido que eu até... Tô com esperanças, mas eu não tenho carga aqui, né? Até que tem. O que eu tô falando? Sempre puxa eles pra perto. Vai rolar um melt gostoso aqui. Calma, calma. Arrumou o último. Tem que sempre arrumar o ângulo, mano. Isso é a coisa mais importante. Cara, tá fácil até. O problema é esse cara ali. Né? O cara do Swatu vai me dar uma pura bucha. Que medo, hein, mano. Tá, filho. Tá, ainda bem que ele tá voando eternamente ali, mano. Então, aí joga pra lá. Foda que ela vai teleportar, mano. Eu queria que ela ficasse mais um pouquinho aqui. Eu já vou matar esses dois. Bora, Eka, deleta. Olha que eu fiquei preso! Não! Toma aí, rapariga. Eu vou esperar ela se teleportar pra eu mandar o Supremo da Eka. Ai, ai. Eu tô com o sem... Cara... Não foge. Tu não foge, fica parado aí. Cara, esse aqui foi fácil, mano. O problema era aquelas máquinas, mano. Eu sempre esqueço a regra das máquinas do Genshin. Elas têm resistência a elemento e resistência a dano físico, velho. Eu sempre esqueço dessa regra. Pô, eu fiz todos os desafios que tinha pra fazer, né? Até o quarto dia aqui. E até que foi bem, mano. O problema foi esse aqui. Cara, eu vou tentar com o time da Fission. Mas eu já tô vendo que a gente não vai conseguir. Eu vou usar aquela food de dano físico. Nossa, agora que eu vi quantas gemas eu tenho ali. Meu Jesus. Triste. Eu acho que o time da Fischer não... Ah, não, tá aqui. É esse não. Esse aqui não é o time da Fischer não. Pera, quem que eu uso? É... Mika... Pá... Era... A Yujin. Mas não sei se vai ficar bom isso aqui, velho. Confesso pra vocês que eu acho que não vai ser do melhor. Foda que o Mika não cura tanto o Jesus. É. GG. Ai, caralho, não é essa. É isso. Não vai. Nem fudeu. Talvez com o Zhongli, né? Um shield. Não sei, mano. Mas, bom. Que se foda, velho. 18 minutos de vídeo. Esse aí é o evento. Eu não vou gravar mais nada dele. Só eu vendo ele como é que é a decisão das lâminas. Por favor, Royo. Faça mais eventos assim, velho. Tipo, não tem NPC enchendo o saco, é só combate, porra. Se é pra ser um bagulho simples, então faça ele simples, mano. Não precisa tacar a fuleiragem de NPC falando bosta por aí. Mas, bom, essa é a opinião, né? Todo mundo caga. É isso, deixa o like, caminhão passando. E talvez saia mais vídeo de Star Rail hoje mesmo ou amanhã, não sei. É isso aí, um beijo, abraço, eu fui. Falou. -se.